Salve, meu povo! Bem-vindos ao sétimo episódio de Quarentena Craft. Como vão vocês? Eu estou indo muito bem, meus amigos. Eu dei uma avançada muito ao supimpa entre esse episódio e o outro. Dei uma minerada cabulosa. Olha só aqui os resultados de tal minerada. Ui, delicioso, não é mesmo? Acho que eu tenho que pegar esse aqui também, né? É. Esse bauxite dust é o do Borogodó, né, mano? E o foda é que esse bagulho não tem nenhuma utilidade até bem pra frente no jogo. Isso que é idiota, mas tudo bem. Vou queimar mesmo assim. Talvez eu comece a guardar o ore puro. O que que tem um pumpkin aqui? Não sei. Eu decidi também separar até os ores que tem a ver com magia. Colocar eles aqui nesse chest. Eu acho que fica mais... mais consistente. O que mais que eu fiz entre os episódios? Tem mais coisa ainda, né? Como dá pra ver que eu minerei bastante. Tô com bastante coal. Inclusive, tem mais coal do que vocês acham. Porque tem 64 blocos de coal. Entende? Então, quero começar esse episódio com bastantes upgrades. Ou melhor, bastante upgrades. É o correto, né? Você não tem que inflexionar o bastante, né? Que é um advérbio, se não me engano. Então, a primeira coisa que eu quero fazer é upar o nosso Denknu. Se vocês olharem os usos aqui, vocês vão ver que dá pra gente upar ele. A gente não precisa criar um do zero, tá ligado? Com 5 pedaços. A gente pode pegar 4 pedaços do próximo nível e envolver eles. E colocar eles em volta, né? Do nosso Denknu. Pra upar ele pro próximo nível e assim por diante, tá vendo? Tem 6 níveis. Quer dizer, 7, eu acho? Não, 6. É, cada um vai guardar mais. E que porra de barulho esquisito foi esse, hein? Cave Sound medonho. Bom. Então, vamos upar, que tal? O próximo nível precisa de Lápis Lazuli e um Blue Stained Glass Pane. Então vamos pegar 4 Lápis Lazuli. E vamos pintar Glass Panes. Eu fiz bastante Glass em 3 episódios também. Muito bueno. Acho que posso fazer já... Nossa senhora. Eu esqueci que a craft do Glass Pane é com muitos... Tá ligado? Como é que eu pinto essa porra? Pinta como eu pinto. Só que eu não tô lembrado como é que pinta isso aqui. Acho que é mais fácil olhar por aqui, ó. A gente tem que pintar o vidro antes, hein? Eu acho que isso foi... essezinho, hein? A gente tem um monte de glass pane. Tem como a gente converter glass pane de volta pra glass, cara? Seria massa. Mas se pá, não tem, hein, velho? Ok. Ok, depois a gente lida com isso. Então vamos fazer então aqui nossos 8 Blue Stained Glass. Qual que é o próximo nível de vidro que a gente precisa? É White, né? White Stained Glass. E depois a gente precisa do Gold Stained Glass, Yellow no caso, né? Então vamos fazer todos esses já, sinceramente, né? Cadê natureza? Precisamos de White e Gold. Gold, quer dizer, amarelo, né? A gente precisa de um Dandelion. A gente não tem Dandelion. Vou pegar lá fora já, então. Vamos pegar aqui. Inclusive, eu vou mostrar pra vocês algumas das coisas que eu avancei aqui de fora, né? Tem uns avançamentos também, olha só. Eu plantei sugar canes. Famosas canas de açúcar, meus amigos. Porque a gente tá sem açúcar. A gente pode usar pra fazer papel também, muito bom. Mas o principal é açúcar, porque tem uma coisinha que eu quero fazer nesse episódio também, que é upar nosso cachorro. Primeiro, deixa eu tirar essas coisas aqui. Essa espada era do que eu queria fazer no server. Eu quero fazer isso aqui, ó. Training Treat. É uma daquelas coisas que veio de início pra gente, quando a gente tava começando Dog Talent. Dá pra gente craftar mais, né, mano? Dá pra gente craftar mais. E a gente vai upar nosso cachorro. Inclusive, se a gente olhar aqui na última página do Dog Talents. É a última ou é a segunda? É a última, né? É a última. Você pode ver que tem esse Training Treat, né? Que precisa de açúcar, Gunpowder, Bone, String e Wheat. A gente tinha tudo menos açúcar, né? Então... comecei a plantar aqui. A gente tem um Super Treat também, que é que a gente coloca 5, e um Golden Apple, seria bem legal, acho que vai upar mais ainda. E tem o Master Treat, que é isso com diamante. Acho que a gente consegue craftar 5 desses nesse episódio ainda. Bem legal. Eu plantei Melon Seeds, né? Plantei também cactus, né? Vai que a gente precisa de tinta verde, né? Vai que a gente precisa de cactus em si. Então eu dei uma plantadinha aqui. 9 mais que o suficiente. Eu tô tomando um dano imenso nisso aqui sem querer. Boa! Tá bom. Então. É isso que eu fiz aqui de fora, basicamente. A nossa fazenda de galinhas está a ferro e polpa. Olha só. A gente tem muita galinha, caralho. 4, 5, 6, 7, 8, 9 galinhas. Very nice, velho. Gosta pra caramba. E, nossa, tá dando prazer de ver essa nossa casa tão bonita, né, mano? Tá dando prazer, tenho que dizer. Tá, onde é que eu tava mesmo? Vai pegar Dandelion. Me esqueci. Opa, travei no bloco. Nice, hein? Então, vamos pegar umas florzinhas aqui rapidamente. Pra encontrar Dandelion aqui, velho. Mais do que eu esperava, quer ver? Onde é que tá a nossa casa? Tá a 208 blocos. Eu esperava encontrar mais fácil essas flores aqui, mas tudo bem. Pegando umas de outras cores também, vai que a gente precisa. Olha só, temos uma galinha amarelinha aqui. Era uma galinha de peninha amarelinha, tão pequenininha.
Que nem na ponta do meu pênis ela. Puta que pariu, mano. É isso que minha mente acha engraçado hoje em dia. Sei lá, mano. Às vezes eu olho pro espelho e penso, onde que deu tudo tão errado, tá ligado? Por que que os tempos tão simples do passado, sabe, se foram, mano? Sei lá, velho. Sei lá. Nossa, olha essa construção que eu encontrei aqui, ó. Que bizarro, quando eu tava procurando por um pouquinho mais de flores. E o que eu gostei é que tem bastante bloco de coal aqui, cara. Isso é, pra ser sincero, muito bom. Temos uma caverna logo embaixo. Da hora. Deixa eu guardar tirar algumas coisas daqui. Tipo, comer essa experiência. Opa! Desculpa pelo susto aí, esqueci de desligar a música que eu tava ouvindo. Eu peguei bloco de coal, né? Peguei. Da hora. A Conington Seeds, não conheço isso aqui, é do Bewitchment. Opa, que susto, mano. Achei que era um mob. Mas é só um besourinho fofinho. Eu jogar alguma coisa inútil fora. Ou melhor, deixa eu guardar a coisa aqui. Tipo, essas sementes. Quer saber? Tem umas sementes meio inúteis aqui. Inúteis, tipo essa. Acho que eu vou pegar todos os blocos de coal aqui, sinceramente, velho. Porque eu sou rato mesmo, eu sou verme rastejoso. Verminoso, tá ligado? Eu tasco a mão mesmo nas coisas do mundo que se foda, tá ligado? Não é de ninguém mesmo, velho. Não é de ninguém mesmo, mano. Afinal, o conceito de propriedade para as coisas do mundo é uma coisa um pouco pífia, não é mesmo? Eu acho que sim, cara. Recursos finitos para um possível número de pessoas infinitas? Pois é, né? Então vou pegar tudo aqui que me interessa, já volto. Então, galera, estou fazendo as cores necessárias aqui. Vamos continuar com nossas crafts agora, finalmente, né? Acho que é uma boa. Então precisamos de vidro branco. Esquece, eu achei que eu tinha feito com tudo, mas... Foi de boas, tá de boas, tá tudo sob controle, meus amigos. O número de coisas de Bonnie Milk que eu tinha colocado limitou... impediu que eu fizesse essa burrice, né, que eu achei que eu tinha feito. Então vamos fazer os pênis aqui, os glass pênis. Eu acho que eu faço essa piada desde que eu gravo o vídeo, né, mano? Puta merda. É um ciclo que nunca acaba, né? E agora vamos começar a upar nosso Dank Noob, porque eu não tô aguentando mais esse limite de apenas 9 itens e 128 de cada, né? Tá bem bosta isso aí. Então, pei! Eita, porra, precisamos de 16 lápis lazuli, na verdade, hein? Ui, papai! Aí nós precisamos também de 16 ferros. Ok. I can do that. E depois vamos necessitar de 16 ingots de ouro. Totalmente factível também, né, meus caros amigoides? Então, 4 deste e... 4 deste. E por fim, 4 deste. Então vamos upar até o nível 4, rapaziada. O nosso Dank Noob. Vai ficar delicioso. Isso aqui é delicioso. Qual que é o próximo nível, aliás? Próximo nível é com diamante, cara. Eu acho que eu tenho 16 diamantes. Eu tenho 18. Eu não tô a fim de gastar todos os meus diamantes assim tão rápido nisso. Então vou ficar de boa. Uma coisa também que é muito útil é que, olha, tem 9 itens aqui, né? Se você upar seu Dank Noob, olha só, ele mantém os itens. Tadá! Muito bom, né? Muito bom. Então agora nós temos exatamente 18 slots, né? 512 podem ser colocados por cada slot. Agora nós vamos ter... Opa, a gente tem que ir numa craft maior, né? Durr. Achei que tá faltando alguma coisa, mas essa é só minha burrice mesmo. Agora temos 27 slots e 1152 podem ser colocados em cada slot. Basicamente um pequeno chest. E agora por último... nível 4, 36 slots, 2048 itens por slot. Que delícia, rapaz. Ah, eu amo Dank Noob. Colocar um pouquinho de vidro aqui, acho que é uma boa. O que mais? Colocar stone, cobblestone, mod stone, não sei, sand é uma boa. Colocar um tantinho de sand, colocar um tantinho de gravel. Sempre gosto de testar esses blocos de construção aqui no Dank Noob. O chato do Dank Noob é que você não pode dar botão esquerdo e segurar, né? Você tem que clicar um por um, isso é um pouquinho chato. Mas tá bem de boa, na minha opinião. Posso guardar um monte de sharpening kit também aqui, né? Muito bom. E aí, como dá pra ver, dá pra guardar mais de um stack. Cada um vai ocupar só um lugar, como vocês já viram, né? Tirar essas saplings aqui. Tirar essa clay daqui também. Limestone, marble. Acho que eu posso tirar o marble do Astral Sorcery. Sinceramente. Fica melhor. Deixa só o marble do Teasel aqui dentro. São blocos diferentes, se você quiser. Então é isso. Nós temos nível 4 agora do nosso Dank Noob. Muito delicioso. Vai ajudar pra caralho. Nas nossas estripulias de mineração. Mas pra caralho mesmo. E é isso, velho.
Very fucking noise. Agora, nossa próxima coisa no to-do list vai ser criar um famoso scanner, cara, do mod Scannable. É um mod só para esse item, se não me engano. Pois é, só para adicionar esse item, mas ele é muito bom, cara. Ele vai ser um item que ele pode escanear por outros blocos no mundo. Muito bom mesmo. Vamos craftar o scanner, que é o item que faz tal escaneamento. O Blank Scanner Module, para criar módulos. E usando esse Blank Scanner Module, vamos usar um de escanear blocos. Vocês vão ver o tanto que é útil essa porra. Então, opa, vamos ver a craft aqui. Precisamos de Iron Bars, Nether Quartz. Iron Bars eu devo ter um pouquinho aqui. Devo porra nenhuma, velho. Ah, tenho sim, ó. Duas, né? Ok, dois ferros, dois ouros. E uma redstone? Uma redstone e um Nether Quartz. Eu não sei porque eu tô pegando só um pouquinho de cada, né? Só o necessário, porque a gente vai precisar craftar muitas outras coisas nesse episódio. Como eu disse, eu quero melhorar bastante, avançar bastante, né, na tecnologia nesse episódio. Então, fizemos nosso scanner. Ele precisa de energia, vamos já carregá-lo. Enquanto ele carrega, fazer o Blank Scanner Module, que vai precisar de três bagulhetes de cor, né? Bone meal conta como coisa da natureza? Eu vou dizer que não, na verdade. Deixa eu craftar isso sinteticamente, então vou deixar aqui. Ok, no miscelânea. É, eu quero tinta verde, né? Tinta verde vem de cactos. Fazer três aqui apenas é o necessário. E depois vamos precisar de... opa, cliquei no errado. Um bloco apenas, legal. Clay, redstone e nugget de gold. Ok. Very, very fucking nice, velho. E clay. Quatro clay, se não me engano. Pronto, fizemos um scanner module, que não tem nenhuma função ainda. E agora, se a gente pegar um bloco qualquer, cara, que pode ser até cobblestone, a gente pode craftar o nosso... não pode ser cobblestone? That's kind of funny, huh? Ah, tem que ser stone. Tem que ser stone, stone, stone. Tá de boas, então. Agora sim, stone e blank module. Scanner. Quer dizer, scanner module block. Então agora a gente pode escanear qualquer bloco no mundo e a gente vai poder encontrar com o nosso scanner. Olha como é que funciona. Tá com o scanner na mão, shift botão direito. Coloca o bloco... opa, na verdade você tem que, antes disso, fazer isso aqui, ó. Colocar o módulo na mão. Vamos supor que a gente quer encontrar... o que no mundo? Qualquer bloco é válido. Só não vale a entidade. A gente quer encontrar sugarcane no mundo. Que tal? Sugarcane. Você vem... eita, creeper, sai daqui, rapaz! Nada bom, velho. Um creeper querendo acabar com a nossa plantação. That's not good. Tá, então a gente clica com o botão direito. Pei, a gente escaneou um sugarcane. Agora tá ali, o configured block sugarcane. Agora se a gente pegar o nosso módulo, nosso scanner, shift botão direito, jogar um módulo aqui. Agora a gente clica no botão direito e segura até carregar 100% e ó, ele vai escanear no mundo esses blocos. E quando ele encontrar, ele vai deixar eles com uma luminosidade por cima. E a gente dá pra ver essa luminosidade através de blocos. Não é beleza? Não é uma belezura? Sim, é uma ótima belezura. Muito bom. Eu quero fazer também um range upgrade, que vai aumentar. Porque por enquanto ele escaneia... por quantos blocos? Eu não sei, mas ele escaneia por uma quantidade não muito grande de blocos a ele escaneia num raio não muito grande à nossa volta, né? Se a gente fizer scanner modules, ele vai aumentar esse alcance, né, de pesquisa. Acho que vou fazer dois range modules, acho que já é mais que suficiente para quase tudo que a gente quiser fazer. Então, precisar fazer dois desses blank modules, né? Então, vamos fazer. Então, fiz aqui dois blank modules e agora dois scanner module range. Então agora a gente joga esses dois aqui e agora vai dar pra escanear num alcance muito maior. Ó, eu acho que daqui, se a gente tirar os range, não dá pra ver, quer ver? Deixa eu esperar sumir ali e vocês vão ver isso, esse detalhezinho. Ó, acho que não pega daqui não. Na verdade ele pega, legal. Tá, foda-se, vamos colocar então. Só que eu quero escanear outro bloco, meus amigos. É claro que eu não tô afim de encontrar sugarcane no mundo, já que a gente já tem uma plantação, né? E ela tá bem sustentável já, sinceramente. Inclusive, ó, vou replantar um pouquinho. O que eu quero encontrar no mundo, sabe o que é, velho? Uma coisa muito deliciosa. Foi uma ideia do meu grande amigo Ian fazer isso. Eu não tinha tido essa ideia antes, eu procurava na raça isso mesmo no servidor, antigamente. É, se a gente ir pros meus waypoints, você pode ver que vai ter um aqui chamado meteoro. Eu finalmente encontrei um meteoro, galera. Saquem só, ele tá pra... as de onde? Tá pra ali, ó.
Oh, isso aqui é o lago de óleo. Tá pra ali, então. O meteoro, 89 metros. Não tá tão longe. Eu encontrei ele usando o nosso compasso, né? De meteoros, isso aqui. Compasso não, né? Bússola, sou idiota. Mas é muito difícil encontrar dessa maneira, vocês vão ver. Olha só o tamanho que tá essa corrupção no nosso mundo, aliás. Horrível, né? Horrível. A gente tem que resolver isso o mais rápido possível falando isso. Olha só, quando a gente olha através isso aqui, quando liga o zoom, não dá pra olhar através? Mas é tão estranho quando a gente olha através dessa corrupção. Pena que não dá pra eu ver muito tempo, né? Porque tá se mexendo tanto. Tem um jeito de a gente remover isso aqui, logo a gente vai fazer isso. Mas se a gente vir aqui no meteoro, olha, isso aqui é um portal pra uma outra dimensão muito maléfica. Olha o som que isso faz, vixi. Então, olha só, eu comecei a quebrar pra caralho aqui dentro dessa chunk. Porque isso aqui é a chunk do meteoro. Eu quebrei muitos blocos aqui, mano. Eu basicamente destruí quase... Tá, pô, mano, metade de uma chunk inteira. Isso foi o som no meu computador, aliás, peço perdão. Que porra de mob é esse, meu bom senhor? Que porra de mob é esse? É um Rifter, só que nível 2. Puta que pariu, hein? Ele tem esse modificador aí que é de algum mod que eu não sei qual. Só sei que ele tem o modificador Arctic, então, que faz ele atirar essas bolinhas de coisa ártica, que faz a gente... Ai, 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 não pega não. Faz a gente ficar com slowness, como dá pra ver. E matei ele, muito bom. Deu bastante experiência até, legal. A gente tá gastando nossa mana também, doido. Isso é bom porque a gente vai upar nossa varinha logo logo. Mas como eu ia dizendo, eu quebrei uma putada de bloco, uma putada, velho. Quebrei da superfície até a bedrock, basicamente, em vários 3x3 aqui usando meu hammer. Pra tentar achar o meteoro, porque ele, de acordo com nossa bússola, ele tá nessa chunk, né? Mas, velho, é muito difícil de encontrar, mano. Eu tive que fazer isso em duas chunks, porque ele tá bem aqui, na verdade. Ele tava meio que na interseção de duas chunks, tá ligado? E por isso era bem chato de encontrar ele. Eu até fiz uma escadinha aqui, ó. Vamos descer lá. E aqui encontrei nosso meteoro, nível 46. Ele pode spawnar em qualquer lugar da chunk, literalmente. Por isso que é tão chato de achar. E aqui nós temos vários blocos de Skystone do Applied Energetics. Isso aqui é importante pra você avançar nesse mod, né? Aí o que eu quero fazer é escanear justamente esse bloco, meus amigos. Já entenderam a genialidade? Agora então, a gente pode instalar isso aqui, ó. E quando a gente escanear, a gente vai achar muito mais fácil onde é que tá o meteoro, viu? Dá pra ver que ele tá nesse cubo gigante através da terra, velho. Então, quando eu encontrar uma chunk com meteoro, não vou precisar literalmente explodir a chunk quase inteira pra encontrar, né, velho? Vai ser muito mais simples. Como dá pra ver, eu tava com 64 Sharpening Keys, cheguei a ficar com 17, mano. E tanto que eu gastei minha picareta e meu hammer. Então, mandei o War Excavator aqui, quebrei pra caralho o Stone Block. Sky Block, quer dizer, né? E no meio nós temos um Sky Stone Chest, que quando a gente abre, vai vir com alguns Sky Stones e uma Press. Oh, consegui. Faz parte de uma task, inclusive. Tem 4 desses Press diferentes no mundo. A gente tem que conseguir as 4, se a gente quiser avançar no Applied Energetics. É um pouquinho chato, mas eu achei um jeito legal de obrigar a gente a fazer pelo menos um pouco de exploração nesse mod de tecnologia, né? Esses modpacks de tecnologia, às vezes a gente fica muito preso dentro de casa no Mine, sabe? Parece até que a gente tá na quarentena dentro do Minecraft. Piada legal e tem sentido com o nosso dia a dia atual, velho. Olha só, o canal do Epics é muito interessante, não é mesmo? Cheio de informações sobre atualidades e não sei o quê. Que idiotice, meu Deus do céu, que idiotice. Então vamos voltar pra casa agora. Que eu tenho uma press. Vamos precisar de mais 3, né? Então não avancei muito no Applied Energetics ainda, mas tudo bem. Galera, encontrei um mob aqui bizarro durante a noite, olha só. Não aquele, aquele. Isso, oh, fuckerino. Isso é um puta de um... De um porco bizarro. E ele é muito forte, velho. Não é muito fácil de matar ele, não, eu digo isso. Filho da mãe, sai daqui, Foglet. Vamos tentar matar ele com magia, acho que vai ser uma boa ideia, velho. Não esse Foglet, né, mas a porcaria do... Cadê essa porra? O porcão, eu tô querendo dizer. Cadê essa bosta? Se escondeu, hein? Se escondeu, mas foi puta. Toma, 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 toma. Não dá pra gente ver quanto de vida ele tem, mas eu sei que é bastante. Eu jogo... Por que eu tô jogando um pouquinho de Snowball? Isso aqui é um ponto interessante do... Desse mod de Wizardry, de magia. É que se você ficar spamando o mesmo... A mesma spell over and over, sabe? De novo, de novo, de novo. Você não vai ganhar, upar tanto a varinha. Você tem que variar um pouco seus spells pra você upar a varinha. Porque senão seria muito fácil você ficar spamando... Tipo, botão direito por uma hora, tá ligado? E upar a varinha já. Então eles colocaram isso pra nerfar, é bem interessante. Como que eu vou matar essa porra desse porco agora, hein? Ui. Sobe. Aí. É, agora acho que tá seguro. Cadê o porcão? Eita porra. Acho que ele tá atrás dessas leaves, é. Acho que eu vou correr, atacar e depois a gente volta e faz uma torre de terra, beleza? Bom que a gente vê quanto vida ele tem também. Eita porra, briga esqueleto e porco, hein? Nossa, já morreu? Achei que ele tinha mais vida, pra ser sincero.
Não, pera, ele morreu não. Eita, porra, tem um Rifter também. Ih, caiu. Pera, os dois caíram. O porco também caiu? Não, parece que não. Uai, cara, cadê a porra do porco? Eu queria matar ele. Porcão? Sanduíche do porcão? Temos um vampiro aqui, mas não é isso que eu queria. Né? Não sei se a gente matou ou não, velho. Acho que não, senão teria ganhado mais XP do que só dois níveis, sinceramente. Apesar de a gente estar no nível 11, né? Tem isso. Do nível 11 pro 13 é bem mais XP do que do nível 1 ao 6, provavelmente, tá ligado? Porque, como eu já disse, o crescimento cresce também, tá ligado? Essa frase pode parecer não fazer sentido, mas faz todo sentido, na verdade. Então vamos começar a avançar mais em nanotecnologia. O que eu quero fazer em seguida, basicamente, vai ser algumas coisas para facilitar a nossa vida. Vocês podem ver que a nossa bota já descarregou, por exemplo. Não estou dando pulo duplo, porque já descarregou. Ela tem 100 mil de energia dentro dela. Meio chato, acaba muito fácil. A nossa espada, por ter empower de 3 e não 1, tem 250 mil. Mas ainda assim, isso acaba meio rápido. Então, para remediar esse problema, eu quero fazer este item aqui, ó. Flux Capacitor. Ele é uma bateria do Thermal Expansion que fica no seu slot do Bobbles. Ou pode ser no seu inventário normal também, mas é melhor deixar aqui, ó. Olha, eu tenho um reservoir aqui. Eu não sabia que reservoirs podiam ir nos slots do Bobble, velho. Será que esse é a porra do reservoir que eu achei que eu tinha perdido vários episódios atrás? Acho que uns 3 episódios atrás. Cara, se for, eu vou ficar bem triste, pra ser sincero. Porque, puta que pariu, que burrice. Deixa eu desligar essa máquina. Ah, não. Ela tá com coisa aqui. Então vamos começar a avançar nessas merdas. Deixa eu organizar essas coisas aqui. Então, galera, vamos começar aqui. Quero fazer o Flux Capacitor. Precisa de Sulfur, Copper e LED. Bem de boa. Pegar um pouquinho de LED. Pegar um pouquinho de Sulfur. E vamos embora, né, velho? Vamos embora pra um bar, bebê, que é levantar, né, mano? Flux Capacitor. Uau, esse aqui é o nível básico, né? Vocês podem ver que ele não vai carregar... Não vai guardar tanta energia. Ele guarda 1 milhão de ARF. Na verdade, isso é bastante, na verdade. 1 milhão é muito. A gente guarda 18 milhões aqui, né? Bastante. Eu achei que guardava menos. Vou querer upar ele, acho que só pro próximo nível, então, por enquanto. Que guarda 4 milhões. Talvez a gente upe pro terceiro, na verdade, que guarda 9. Como é que é o 4? 4 já vai precisar de Cryothium Dust. Isso já é mais complexo. Acho que eu vou upar pro terceiro nível só, então. 4 milhões. Tá very nice, very good, very ótimo. Então vamos upar aqui. Para o segundo nível. Que precisa de Trin, Invar e Redstone. Ok, agora sim. E pro terceiro vai precisar de Electrum e Hardened Glass. Eu tenho Hardened Glass? Como é que eu faço? Hardened Glass. Deixa eu ver aqui. Ah, precisa de Fuse de Quartz. Hardened. Como é que eu faço Hardened Glass normal? Porque tem vários aqui feitos de... Aqui. Eita, pô. A gente precisa de... Ah, pode ser Fuse de Quartz, então tá de boa. Electrum, eu peguei Electrum? Não. Então vamos pegar aqui. Pimba na maracutaia. E vamos que let's upar para o terceiro nível. Olha só. Agora sim, hein. 9 milhões de RF à nossa disposição. Deixa ele carregar aqui. Eu acho que a gente precisa colocar mais charcoal aqui, que já acabou já. Então vamos botar, né? Vamos botar. Eu não tenho charcoal, eu tenho só coal, beleza. Bom, galera, uma coisa que eu fiz aqui também no meu Alloy Furnace foi Signal Long Dust. Percebi que é bem mais fácil fazer isso do que eu esperava. Copper, Silver e Redstone. Usa 10 Redstone por cada e 3 Silver por cada. Quer dizer, 1 Silver por cada e 3 Copper por cada. Mas é bem de boa. A gente pode fazer, sabe o que com esse Signal? A gente pode melhorar nossa mochila um pouquinho, velho. Quer ver, ela tá no nível Reinforced. O próximo é no nível Signal. Então, acho que eu vou fazer isso. Ele usa Electrum Nugget, então vamos fazer um pouquinho de Electrum Nugget. 9 já é mais do que suficiente. E agora a gente pode upar ela. Eu espero que ele guarde os itens. Ele guarda, guarda. Se segurar Shift, ele mostra todos os itens que tem dentro. Ah, agora sim, temos um nível Signal. Isso aumentou o nosso... Cara, tô achando que não aumentou. Eu acho que já atingiu o máximo, porque a gente colocou um Holding 4, né? Tudo bem, tudo bem. Não vou chorar sobre o leite derramado. Enquanto carrega nosso Flux Capacitor aqui, que tá demorando paca pra carregar, a gente vai fazer uma outra craft muito massa, que é esse imã, que ele puxa itens que são à nossa volta. Opa, galera, tive que atender uma ligação aqui. Peço perdão. Onde é que eu tava mesmo? Ah, é. Craftando essa porcaria. Tá demorando muito pra carregar, aliás, hein? Muito, mas tudo bem. Vamos craftar o nosso imã. O nosso imã. Entenderam a piada? Porque imã é tipo... Vamos craftar
até o nível 3. Oh, nível 4 dá pra craftar até. Ulala! A gente chegou no penúltimo nível já, viu? Às vezes eu penso, cara, que a vida não tem sentido. Às vezes eu penso que o Terminal Expansion é um pouquinho fácil demais esse mod, mas tudo bem. O que esse imã faz? Olha só que doideira. Se a gente pegar vários itens e jogar eles à nossa volta, podemos jogar até pra meio longe aqui, ó. Quer ver? Bem. A gente tiver mais ou menos aqui, apertar o botão direito. Uai, cara. Ops, a gente tem que carregar ele. Me esqueci deste detalhezinho, meu amigo. Temos que carregar o nosso imã. Ele guarda quanto? 400 mil RF. Da hora, mens. Tá de boa, vou carregar só isso aqui por enquanto. Deixar meu basingômetro ali carregando. E olha só, você aperta o botão direito. Zup, ele puxa os itens. Ó, viu? De uma distância bem grande, até porque a gente fez o penúltimo nível. Se fosse o primeiro nível, ele puxaria de uma distância bem menor que isso, entendeu? Muito da hora. Mas o melhor de tudo é que você não precisa deixar ele na sua hotbar. Você pode apertar Shift, botão direito. Oh, desculpa, apertar V, na verdade. E Attraction Enabled. Pode ver que mudou até a textura dele, tá azul e vermelho. E trocando entre eles. Nunca percebi que ele trocava. Interessante. É porque eu não seguro esse item muito na mão, né? Ele não troca na hotbar, só na mão. Da hora. Então, se a gente pegar e colocar ele no nosso bauble, ele pode ficar no nosso bauble. E aí, vai ficar muito gostoso. Nós podemos passar perto de coisas, não precisa ser tão perto assim, como eu já mostrei. E vamos pegar tudo. É muito gostoso isso aqui, porque, por exemplo, eu posso quebrar esse tanto de sugarcane, tá de boa, tá ligado? Não preciso correr até pegar, eu posso quebrar daqui, ó. Quebrar daqui, ó, tá de boa. Desculpem por esse som, meu PC tá bugando, não sei por que isso tá acontecendo, cara. Não sei por quê. Inclusive, entre esse episódio último, se eu não me engano, eu finalmente chegou uma memória RAM que eu comprei do AliExpress, cara. Acredite se quiser, eu comprei memória RAM no AliExpress. E chegou menos de um mês, cara. Foi muito rápido, muito bom. É, agora eu estou com incríveis e deliciosos 24 GB de RAM, cara. Tá muito delicioso, muito delicioso mesmo, cara. Não preciso mais me preocupar com RAM de jeito nenhum. Tô reservando aqui 8 GB de RAM pro Minecraft, então ele tá rodando mais liso que tudo, ó. Olha só, tá usando apenas 5 GB de 8 que eu reservei. Muito gostoso. Muito bueno. Só que meu processador tá dando uns gargalozinhos, eu acho. Tá bugando um pouco o OBS, então é meio chato isso. Bom, vamos continuar. Qual vai ser o nosso próximo craft? Eu quero fazer um jeito muito melhor de conseguir energia do que essa porra de coal, né, velho? Isso aqui não tá cutting it, né? Não tá sendo suficiente, digamos. Então eu vou pegar meu infuser aqui, que já tá com 2 milhões. Acho que já é suficiente. Se eu colocar ele na nossa mão e apertar V, ele vai carregar o inventário. V de novo, ele vai carregar todos os itens. E V de novo, ele vai carregar apenas equipamento. Então eu vou deixar ele no modo todos os itens. E desse jeito ele vai carregar tudo que tem no meu inventário. Então, muito bom mesmo. Não sei porque eu gemi feito uma puta agora, mas muito bom esse item. Olha só, a gente tá pegando o Silk Cocoon aqui de baixo, inclusive. Legal, né? Isso é da hora, isso é bacana. É. Então, a gente tem um carregador pros nossos itens, olha só. Tá até carregando. Não tá carregando por quê? Nossos Dark Boots. Estranho, hein? Ui, ai, ai. Ué. Tá no charge mode de todos os itens, não? Charging all items. Era pra ele carregar a minha bota no máximo. 91 mil. Estranho, não tá carregando, mas tudo bem. Tudo bem. Vamos começar então a fazer uma produção de energia muito melhor, que vai ser de petróleo, meus amigos. Nós vamos lá naquele óleo, naquele lago de óleo que tem, de petróleo no caso, e vamos começar a coletar o óleo. O que a gente vai precisar pra isso? A gente vai precisar de compression dynamos. Acho que vou fazer uns 3. Cada um desses compression dynamos vai gerar uma quantidade de energia bem legal pra gente, acho que 80. Eu vou fazer esses augments aqui pra cada uma dessas compression dynamos, que vai fazer com que elas aumente muito a eficiência de conversão pra combustíveis fósseis, por exemplo, petróleo, né? Então vai melhorar muito. Opa, pera, isso aqui na verdade é pro fractioning steel, né? Pra essa máquina aqui, ó, fractioning steel, que vai transformar fluidos em outros produtos. A gente vai converter o nosso petróleo em nafta, que, pra quem não sabe, é o líquido que tem dentro dos isqueiros, aliás. É um subproduto do petróleo. E depois a gente vai usar outro fractional steel, a gente tem que fazer 2, pra converter o nafta em combustível... como é que chama? Combustível... refinado, eu acho. É combustível refinado, acho que é o nome. Então é isso. Muito legal, né? Muito bacana. Uma coisa que a gente pode fazer, que eu não tô afim de pegar essas Silk Cocoons toda hora, a gente pode shift botão direito e aqui a gente pode colocar uma blacklist de itens pra ele não puxar. Vou acionar o Silk Cocoon nessa blacklist. Muito bom. Inclusive essa função eu nunca usei, cara, no meu servidor. Até hoje eu não usei, ó. Ele não tá puxando mais o Silk Cocoon. Delicioso, né? A gente tem que se preocupar mais com isso. Nice. Very nice.
Ok. Então vamos começar a craftar essas coisas. Vou precisar também de dois Ender Tanks para transportar o óleo lá, daquele lago, para a nossa base, de maneira bem rápida e fácil, que transporta líquidos até entre dimensões. Precisar de um Signalum Servo, por isso que tá fazendo Signalum, aliás, um ótimo motivo, né? Além de upar minhas coisas, tipo minha mochila e meu imã. A gente vai precisar disso aqui para puxar o líquido com bastante eficiência do Ender Tank, que pensa em usar um servo de nível mais baixo, né? Como, por exemplo, um servo normal, ou um Hardened Servo, ou então um Reinforced Servo. Ele, você pode ver aqui que ele vai puxar. Opa, Reinforced já puxa 100% do líquido. Então, acho que eu vou fazer só um Reinforced, não vou fazer um Signalum. Mas se a gente usasse, por exemplo, um Hardened, ele puxa só 75% do líquido, os outros 25% são perdidos, se não me engano. Então, não é muito eficiente. E se a gente usar sem nenhum servo, o Ender Tank ele vai transmitir 100% do líquido, mas vai ser muito devagar. A gente quer que venha mais rápido. Vamos precisar também de um Builder, que vai puxar o líquido pra gente. Esse mod, esse é do mod RF Tools, muito bom esse mod. Cheio de maquininhas legais. E de um Shape Card pra Pump. Porque esse Builder aqui ele pode fazer várias funções, como por exemplo, construir. Ele pode ser uma query, ele pode puxar líquidos. Ele pode copiar estruturas inteiras, pode coletar itens de XP, mover entidades, construir estruturas, várias coisas. A gente precisa de vários cartões pra dizer pra ele o que ele fazer. A gente pode fazer o pump, versão normal, ou pump versão clearing pump, que vai sumir com o líquido, mas só que a gente quer a versão normal, que vai coletar o líquido, beleza? Então vou craftar todas essas coisas e vamos começar com esse projeto. Galerosa, percebi uma coisa, velho. Pra gente conseguir fazer Ender Tanks, a gente vai precisar, infelizmente, de Blaze Rods, cara. Então a gente precisa ir no Nether. Acho que já passou da hora, inclusive, de a gente dar uma visitadinha no Nether, né, meus amigos? Já passou de la hora. Então eu acho que eu vou pegar o meu hammer. Vou dar uma quebradinha aqui nos blocos, bem da hora, bem supimpa, tá ligado? Pra abrir um lugar pra gente poder pôr nossos portais, né, velho? Eu falei no plural porque nós temos mais de uma dimensão pra visitarmos, né, meus amigos? Então, preparem-se para umas aventuras bem engraçadolhas, hein? Então, acho que eu vou fazer meu portal aqui. Acho que é uma boa. Sabe? É uma boa ideia. Vamos fazê-lo aqui. Oh, yes. Eu coloquei um pouquinho de obsidian aqui, ó. Very nice. Então, podemos fazer aqui. Sinceramente, eu vou fazer aqui, na verdade, ó. Vou fazer como sempre. Sem os lados, né? Deixa eu pegar esse black quartz, senão eu vou ficar meio puto. Tem quartz normal também, o que é da hora, velho. Porque eu tô enchendo isso aqui com stone smooth e não cobblestone? Não sei, vai ficar bonito, talvez. Sei lá, mano. Sem nem que eu comi nesse café da manhã de hoje, tá ligado? Vou saber meus motivos pra isso. Bom, desse jeito a gente pode fazer o portal do Nether mais mínimo possível. Acho que eu vou quebrar esses blocos aqui também pra gente poder ver um pouquinho em cima. Na verdade eu não quero ver isso aqui não, cara, ficou feio. Whatever, tá ligado? Sinceramente, quem que liga com a beleza de um lugar desses, né, mano? Eu não deveria, mas eu estou, não sei porquê. Então, let's que let's. Flint and Steel. Pow! Portal do Nether. Vamos embora pra um bar bebê cair levantar então, velho. Uai, cara. Cadê o Nether? E aqui estamos nós no Netherino! Caraca. O Nether nesse modpack, como dá pra ver, tem umas coisas muito loucas, né, velho? Olha que massa, tem umas plantas vindo do teto, uns paredão de lava caindo do céu. Umas mega torres de obsidian. Muito da hora, uns blocos de ash do Biomusal Plain. Inclusive nós estamos num bioma muito massa. Dá pra olhar ali no canto superior direito. Embaixo do mapa tem o bioma Phantasmagoric Inferno. Inferno fantasmagórico. Bizarro, hein? Ai, caralho, tô em cima. Ai, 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 ai. Que é isso, meu brother? Que tá me puxando? Que é isso, meu filho? Calme. Que é isso? Virei o Johnny Bravo aqui do nada. Blue Fire Jar. Mano, que porra é essa que tá me puxando, velho? Me sugando aqui, velho. Ai, me suga, velho. Que bizarro, hein? Então, ó, é o Nether, velho. Vocês conhecem o Nether? Tá ligado, né? Temos Hellbark Seeds. Que é isso? Eu não sei. Hellbark Leaves, na verdade. Ai! Ui! Opa! Que isso, mano? Que isso? Eu quero pegar dois irons aqui e fazer uma Shears, velho. Sabe por quê? Porque vai ser bem útil, mano, pra ser sincero. A gente pegar essas leaves. Eu vi que elas têm umas utilidades. Dá pra transformar elas em Blaze Powder depois, velho. Usando um pouquinho do Seg Mill que a gente tem lá na minha base. Então vou pegar essas leaves aqui com Shears mesmo. Cara, olha o som que tem no Nether também, que doideira.
É uma ambientação do caralho, velho. Vou até aumentar o som da ambientação, cara, pra ser sincero. Olha que louco. Ai, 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 ai. Olha que louco. Bizarro, né? Eu também acho que eu tô com um fov muito alto, cara. Pô, 90 foi mais confortável pros olhos, sinceramente. Tava muito distorcido, sem. Ah, ô, mas tá difícil, hein? Ah, Burning Blossom, nunca vi isso também. Puta que pariu, hein? Só de quebrar eu pego fogo nessa merda? Foda, hein? Aliás, não sei se vocês perceberam, mas eu tô comendo uns sanduíches bem legais que eu fiz lá no Sandwich Station. Isso aqui é de cenoura. Baguete é o pão, né? E a cenoura com. Como é que chama? Beetroot em português mesmo? Que eu esqueci. Beterraba? Exato, beterraba. Da hora, né? Então, tô pegando um pouco de leaves aqui. Tem bastante coisa pra gente. Puta que pariu. Pra gente coletar no Nether, ó. Temos bastante ores também no Nether. Tem um certo sentido em minerar no Nether agora, ó. Tem Dimensional Shard. Que porra é essa, mano? Não sei. Exotic Miner. Acabei de ganhar um achievement, né? Vamos colocar. Meu Deus do céu. Vamos colocar Nether Hack dentro do nosso Denknu. Vai ser uma ótima coisa a se fazer, sinceramente. Pegar um pouquinho de Nether Hack. Ui, papai. Olha só. Temos Nether Inferium Ore também. O Nether é muito interessante nesse modpack, cara. Eu curto pra caralho, velho. Muito louco. Ah, desculpa. Eu não quebrei minha Merrick. Quebrei minha picareta, minha fera, burrão. Infernium Orc. Esse aqui, Soulstone. Não sei que diabo é isso, mas vou pegar um pouquinho também. Temos esses Gold Ores aqui do Charm. Eles dropam Gold Nuggets, o que é uma tristeza. Sinceramente, eu queria que eles dropassem Gold... Gold Ore, né, de verdade. A gente poder duplicar e tal, mas ele não faz isso. Cadê a porra do meu... Aqui. Picareta, ops. Desculpa pelas fungadas nojentas aí, galera. Temos Magma Blocks, que é do Minecraft Vanilla. Nem sabia que existia skin Vanilla, mano. Pra ser sincero. Da hora. Da hora. Peguei fogo, não sei porquê também. Ai, tô com fome, é por isso. Ops. Acho que spamei demais o... o meu Ward Excavator, né, velho? Tem uns kicks aqui. Overgrown Netherrack. Da hora, mano. Que massa, é tipo uma dirt. Olha esse som ambiente, que louco, mano. Tem um crescendo, parece uma música realmente composta, tá ligado? Quer dizer, é uma música realmente composta, mas... Ele tem uma estrutura bem... Caralho, velho. Que louco, mano. Caralho, velho. Paguei um pau, mano. Paguei um pau de fato. Que crescendo gostoso nessa música, parece um post-rock, velho. Ulala. Encarnei o Vosh aqui agora, não mais o Epix. Não mais um cara interessante. Puta que pariu, que saco esses floats. Tipo fogo também. Quando tu quebra, mas tudo bem. Bom, o que eu quero fazer aqui de verdade é matar Blaze, né? Tem isso. Olha o Zombie Pigmen. Teve uma época nesse modpack que Zombie Pigmen era sempre hostil, sabiam? Era bem estranho, mas eles... Há bastantes atualizações atrás eles tiraram isso, graças a Deus, sinceramente. Porque era meio tenso. Apesar de que, velho, agora que eu tô pra pensar... Vocês podiam pôr isso de volta, cara, porque esse modpack é meio fácil, pra ser sincero, tá ligado? Tem muita coisa que te ajuda nesse modpack. Vamos colocar as coisas que a gente vai pegar bastante dentro do nosso Denknu, porque é pra isso que ele serve, afinal, né? É pra isso que essa porra serve. Quer mais essas flores? Da hora, da hora. Então vamos pegar um pouco de Lowstone também, né? Não machuca ninguém, velho. Vai ser uma boa. Cara, que música foda, mano. Sem brincadeira, eu tô... Tomando essa porra, velho. Olha que louco. Cara, pera aí. Desculpa ter pausado, né? Deixa eu aumentar mais ainda, porque tá muito louco. Caralho. Caralho, mano. Que louco. Esse aqui dropa Ash. Pile of Ashes. É do Biomes ou Plains. Será que tem algum tipo... Ai, puta que pariu! Esse foi por pouco, hein? Quase que eu tomo no cu, velho. Cai na lava. Isso aí é funny, funny, funny. Vamos pegar um pouco de Lowstone e vou procurar uma Nether Dungeon, né, galera? Pra gente poder pegar uns Blaze Rods da vida. Vamos embora. Oh, tem uma ilha de Slime ali também. Do Tinkers. Muito da hora isso aí, muito da hora. Eu acho que é uma boa ideia também, na verdade, a gente pegar... fuckerino, não fiz o Building Gadget, eu fiz só o Exchanging Gadget. Tá aí uma pequena burrice, vai ser bem chato a gente fazer... Uma ponte aqui no Nether assim, sabe? Bloco por bloco vai ser bem chato. Ainda mais porque quando eu shift-clico, eu abro o Denknu. Só funciona isso aqui se tiver um bloco embaixo de você, mas a lava não conta como um bloco. Então vai ser bem chato eu ter que ficar soltando o shift aqui. Então quer saber? Eu vou voltar pro Overworld, fazer um Building Gadget.
Além do Exchange Engadget, né? O Exchange Engadget dá pra trocar lava? Ele conta lava como um bloco? Vamos testar, cara, quase caí agora. Vamos testar isso. Exchange Engadget. Netherrack, ele não conta como um bloco a lava. Ou será que ele conta e não mostra? Na verdade, não conta porra nenhuma. Então, vamos voltar pro Overworld e vou fazer um Building Gadget, que a gente vai poder fazer ponte muito fácil. Bom, galera, fiz o Building Gadget aqui. Como é que isso aqui funciona? É bem simples, cara. Você vai selecionar um bloco, né? Supor que é Netherrack. Shift botão direito, selecionou ele. O mais gostoso também é que esses itens aqui, do Building Gadgets, ele pega do Denknu, cara. Você não precisa estar com ele no inventário aqui. Ele puxa do Denknu os itens, muito bom. E ele é igual um Exchange Gadget, só que ao invés de trocar blocos no mundo pelos blocos que você selecionou, ele coloca blocos no mundo. E ele não tá puxando do meu Denknu, por quê, velho? Ah, é porque ele tá sem energia, aí é de gênio. Estranho, porque era pra ele carregar com meu Flux Capacitor, cara. Isso é bem estranho, velho. Ah, meu Deus do céu, galera. Entendi por que que tá dando medo. Você tem que apertar V pra colocar em Charge All Items, depois tem que apertar botão direito. Ou, Shift botão direito. Aí agora ele tá ligado. Eu esqueci disso, meu Deus. Viu? Agora ele carregou minhas boots. Ele tá carregando também. Acabou de carregar meu Building Gadget, ó. Tá com 500k de energia, 500 mil. Tá, então agora sim, ó. Ele vai puxar do Denknu, com certeza. Quer ver? Viu? Então ele constrói. Muito massa, né? Ele coloca no mundo. É, G, né? É onde você abre o menu dele do mesmo jeito. Ele tem todos os modos. Ele tem um modo a mais também, que é o Build to Make. Ele constrói até você. Da face que está apontando até você. É muito bom isso aqui. Tem controle de range também, tal e coisa. Você pode colocar em cima ou colocar... Isso aqui está colocando... Como é que é isso aqui? Place on top. Não sei a diferença, mas tudo bem. Então vamos voltar para o Nether. Ah, pera, antes disso eu quero upar meu cachorro um pouco. Eu quero levar ele pro Nether também, pra ele me ajudar nas minhas batalhas. Então vamos upar nosso cachorro um pouquinho, né, velho? Que tal? Que tal? Para isso nós vamos precisar de algumas coisas. Deixa eu organizar meu inventário antes. Inventório, inventário. Não sei nunca qual que é o certo. Então, galera, vamos craftar aqui nossa Training Treat. Precisamos de string. Esqueci de pegar string. Puta merda, achei que tinha pego tudo, mas tudo bem. Agora estamos prontos. Training Treat. Uou, vamos fazer... Vou fazer só 10, na verdade, não tem o suficiente. O que falta, meu bom amigo? Falta gunpowder, velho. Dá pra fazer isso com charcoal? Com coal, sulfur e sal? Ou tem que ser nitre? Saltpeter. Nitrate, saltpeter. Como é que caralho eu faço saltpeter? Nitre pulverizando areia. Isso é engraçado. Pulverizar uma areia, então, só pra ver no que dá. Ele vai nos dar o quê? Não tem como pulverizar areia, não, fera. Brr. Ué. Como que fazia o bagulho, então? Saltpeter, nitrate dust. Niter. Pulverizer? Ah, polished sandstone. Ah, tá, é sandstone, então. Vai dar sand e niter. Não conhecia essa craft aí. Só que tem 40% de chance só de dar niter. Ó, já temos algumas. Interessante. A gente pode usar ela, então, pra criar gunpowder. Interessante, com sulfur e pulverized coal. Não conhecia essa craft. Vivendo e aprendendo, não é mesmo, meus amigos? Vivendo e aprendendo. Vou desligar o output. Desligar o auto input aqui. Opa. Transformando toda a sand em vida. Não queria isso, mas tudo bem. Colocar também essas coisas pra pulverizar. Ok. Eu nunca achei que eu ia encontrar utilidade pra sulfur no early game, né? Mas encontramos. Muito interessante, ó. Fazer gunpowder. Gunpowder. Fizemos 5 gunpowder. Dá pra fazer mais 5, então. Beleza. E aí, véi? Beleza? Aqui quem fala é o Content. Então agora nós temos o nosso 9º e falta mais uma. Puta que pariu. O que que falta agora, caralho? O que tá faltando agora, meu amigo? Faltando bone, velho. Aí não aguento. Aí eu não aguento. Ah, na verdade eu tenho um pouquinho de bone aqui, ó. Tadá. Lembrei que eu guardei alguns pra caso a gente quisesse dar tame em algum bicho na natureza. Então tudo bem, ó. Temos 10 training trees. Agora a gente coloca 5 com uma golden apple. E vamos criar o nosso
Super Treat. Olha só. E com 5 desses Super Treats e mais um diamante, criamos Master Treat. Isso deve upar nosso cachorro pra um caralho. Vamos ver que nível que ele tá primeiro. Com um stick. Bem. Ele tá no nível 2. Eu upei ele um pouquinho no episódio passado com uma treat normal, aliás. Então vamos ver. Pou! Eita porra, não consegui usar. Eita porra, hein? Nível 3. Que lixo, hein? Só um nível de cada vez? Tá me zoando, fera? Isso aqui era pra dar muito mais que um nível, não? Deu 2 agora, parece. Não. Sei não, hein? Foi só no meu PC, desculpem. Nível 12, temos 10 pontos sobrando. Nossa, mas é difícil um pouco melhorar a nossa cachorrinha, hein? Vamos aumentar o nosso Happy Eater, cara. Nível 5, deixa a gente comer peixe. Puta que pariu, isso custou quase todos os nossos pontos, cara. A gente precisa de Quick Healer também. Não dá mais. Ai. Tudo bem, depois a gente upa as coisas, então. Inclusive, eu posso montar no meu cachorro. Eu comprei o Wolf Mount. Opa. Aí. Ué. Ah, aí, ó. Dá pra gente montar a nossa cachorrinha, velho. Muito foda. Inclusive, quando a gente faz isso, aparece a fome dela e a vida dela. Muito doido. Ela anda mais rápido, ela pula um pouquinho. Ela sobe logo sozinho, ó. É muito legal, velho. Muito legal. Acho que nós vamos montadinhos na nossa cadela. Meu Deus, que doença. É lá pro Nether, beleza? Então vamos embora. É, parece que não dá pra ir pro Nether montado no cachorro. O portal nem faz nada. Tem que sair dele. Dela, no caso, né? Desculpa. Toda hora eu tô achando que o nosso cachorro é macho, né? Nosso cachorro é fêmea, velho. E vamos embora pro Nether. Eu espero que ela nos siga, né? Decepcionado, hein? Eu não posso mentir que eu estou decepcionado que ela não vem com a gente entre dimensões. Foi no meu computador esse barulho, aliás. Peço mil perdões, cara. Mil perdões. Quem curtiu, digita PogChamp, então, velho do céu. Not da hora, didn't like, hein, velho. Mas tudo bem. Tudo bem. Vamos, então, procurar uma dungeon no Nether. Eu vejo alguma? Parece que não. Vou usar o nosso building gadget com maestria aqui, ó. Vocês vão ver. A gente pode construir no modo horizontal column, eu acho. E a gente aponta aqui, ó. Tem que estar no modo place on top, aliás, que se não colocar no place on top faz diferença nenhuma, na verdade, esquece então. Clicou com o botão direito, ele pay, faz a ponte. Da hora, né, mano? Muito mais fácil a gente andar na lava com isso. Não literalmente na lava, né, mas vocês entenderam. Então vamos ver o que tem de bom nessa slime. Nesse lugar de slime, ó. Temos com Jill Slime Block, da hora, mano. Muito louco, você pula nele e ele te joga pra mesma altura que você caiu nele. Se segurar shift, ele para. Não, na verdade não para, esquece. Ok. Pegar o máximo possível. O bom é que ele não vai cair na lava por causa do nosso imã, velho. Muito da hora, né? Temos vermelho, temos laranja. Temos até slime dirt. Muito louco. Essas ilhas de slime são bem úteis. Tem umas ilhas voadoras dessas no Overworld também. Opa, aquilo ali não deu tempo do meu imã pegar, hein? Que bosta. Isso aqui é uma boa fonte de lava também, né? Cadê meu reservatório de lava? Tá aqui, ó. Vou encher ele, sinceramente. Opa, tem que ser no modo fill, né? Não no modo empty. Pegar uma lavinha nunca é demais, né? Sempre é bom ter um pouco de lava conosco. Da hora. Pegar essas árvores também. São muito úteis. Pra pegar coisas de slime. Dá pra gente plantar elas no Overworld também. Aí dá pra gente conseguir coisas de slime facilmente lá. Temos um ghast, olha só. Pena que eu não tô com muita coisa assim, pra dar ataque ranged, velho. Vamos ver se eu consigo acertar daqui. Nossa, Magic Missão não chega lá, velho. Que me deixa um pouco triste. Nossa, Snowball chega. Não, e além disso tem bullet drop, beleza. Então vamos procurar uma dungeon, né, velho? Deixa eu ver se eu acho alguma por aqui. Nah. Então encontro vocês quando encontrar uma dungeon. Acho que eu vou pegar também um pouco desses ossos. A gente tava com escassez de osso, né? Nada melhor. Então vamos embora pra um bar, né, velho? Olhem que bizarro. Tem um pedacinho de uma dungeon aqui, velho. Não entendi muito bem como é que funciona isso aqui, vamos ver. E olha só, tá tocando uma música no Mine. Mais uma vez o meu PC esse som, desculpem. É, tá tocando a música do Mine aqui. Ao mesmo tempo, tipo, no Nether, cara. Eu nunca tinha visto música do Mine tocar no Nether. E ela parece que é meio diferente. Muito louco. Então isso aqui é uma dungeon. Que é isso, meu brother? Que tá me atacando, caralho? Eu tomei o Wither na fuça. Isso é Soul Sand que faz isso? É o quê? Eu vou morrer. Vamos.
Eu fui morto por um Wither Skeleton. Aparentemente invisível, né? Porque não deu pra ver porra nenhuma, filho da puta. Que merda é essa, caralho? Vá te fuder, jogo. Nossa, vai ser difícil chegar ali, velho. Fuck, eu vou tentar mesmo assim. Bom, estou chegando aqui onde eu morri. Espero não tomar na fuça de novo de um Wither invisível. Ah, nice. Uma coisa chata é que os nossos itens do... Ah, eles vêm sim, né? Os slots, beleza. Às vezes tem uns itens do Bobos que não vêm nos slots certos quando você usa isso, mas tudo bem. Comer aqui, né? Pão com pão, né, fia? Olha isso. O quê? O quê que está me atacando? Tá, agora é o Wither, né? Tipo, o efeito do Wither, não o Wither em si. É. Bagulho chato, hein, velho? Quer saber, velho? Vou chegar metendo pau aqui mesmo. Quebrando o Holopênis, velho. Quebrando a península. Será que quando eu encosto no Soul Sand, quer me dar esse efeito? Não sei, velho. O que nós temos? Ocelote Pet, ô louco. Uns Nuggets. Eu vou pegar tudo isso aqui, se for. A gente conseguiu um Ocelote Pet. Isso aqui é do mod Inventory Pets. Muito massa. Esse aqui... Eles são pets que ficam sem inventário e eles têm poderes, digamos. Muito legal esse mod. Esse aqui em questão é de um ocelote, né? Dá pra craftar ele também, tá vendo? E ele nos dá Night Vision. Caralho, isso é muito útil, mano. Olha só. A gente tá vendo tudo com iluminação máxima o tempo inteiro. Sem tirar, ó, fica escuro. Nossa, isso é da hora pra caralho. É, ele dá medo em creepers que estão perto da gente. E ele pega peixes perto da água. Cara, isso aqui é muito bom. Só que você tem que dar alimento pra ele, tem isso. Então se ele... Oh, encontrei o Wither. Acho que achei um gatinho. Então se... Opa, lelê! Get wrecked, meu amigo. Então se a gente não tiver peixe no inventário, esse pet vai começar a morrer de fome, tá ligado? Ele não vai funcionar mais enquanto ele tiver com fominha. É isso, basicamente. Vou dar uns bagulhetes aqui, né? Ó, temos 6 Blaze Powder. Veio do chest, eu acho. Nem vi de onde eu peguei isso. Tudo bem, vamos pegar um pouco de Soul Sand também, é uma boa, eu acho. Puta que me pariu. Olha, encontrei um mini zombie pigmen. Fofinho, né, velho? Esqueci que eles não estão mandando na lava. Eu ia fazer uma piadinha com ele. Com a morte dele. Mas não vai dar certo, né? Vai ficar pra outro dia minhas psicopatias, eu acho. Ah, tô quase chegando aqui onde eu tinha morrido. Isso aqui não é um caminho fácil, né, mano? Vamos pegar um caminho mais fácil, tipo este. Oh, meu Deus, é... Acho que eu tomei o Never Look Down na cara, né? Nunca cave para baixo, meu amigo. Você nunca jogou Minecraft, não, velho? Ô, burrão, burrão, burrão. Ô, burrão, ô, mongol, mongolão, mongolão, mongol... Eita! Porra, fui banido da Twitch, cara. Oh, oh! Vamos pegar nossos items. Vamos pegar nossos weapons, aí sim, caralho. Eu acho que eu vou botar Soul Sand aqui, mas o que que tá onde, cara? Da onde? Onde? Só isso que eu me pergunto, onde? Tá foda esse OBS, hein? Coloquei Soul Sand aqui, coloquei. Cara, cadê, mano? Só isso que eu pergunto, onde é que tá essa porra de Wither? Que eu não tô vendo. E por que eu não consigo selecionar a Soul Sand? Por que eu não consigo colocar a Soul Sand? Tô no modo Do Not Place? Do Not Extract. Não sei porquê. Extract all but one. Agora sim. E eu não... estranho. Por que não dá pra pôr ali? Olha que estranho. Tem alguma coisa aqui? Oh! Tem um Wither Skeleton. Que? O bicho tá invisível, mano. As ideias. As ideias. Oxi, mano. Agora vi bosta mesmo, hein. Tá, vou pôr um pouquinho. É, basicamente isso aqui não é uma Nether Dungeon, né. Eu achei que era, mas claramente não é, né. Tem outros Wither Skeleton ali. Nice, hein. Mas eu gostei porque tem um spawner de Wither Skeleton. Isso pode ser extremamente útil pra gente, né. Quando a gente quiser uns Wither Bones, né, velho. Wither Ash? Nunca vi esse item na minha vida, velho. Mas tudo bem. Então vamos procurar uma dungeon, né? Que é o que eu queria. Galera, olha que bioma diferente. Corrupted Sands. Areias corrompidas. Bizarro, né, mano? Mas olha o que eu achei na distância ali. Oh, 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 oh!
Nether Dungeon. Inclusive, a gente pode pegar Ardite Ore, lembram que eu upei minha picareta? E ela tem a dureza de Obsidian? Então a gente pode pegar Cobalto, inclusive, também, Ardite, esses minérios super duros, né, do Tinker's Construct, que nem diamante consegue pegar. A gente consegue pegar com uma picareta de pedra. Foda, né, mano? O cara manja demais aqui dos modpacks, né? Eu sou bom com mods, cara. Sou bom com mods. O que é isso aqui, velho? Ah, é a junção das texturas da Netherhacks. Parecia que era uma bolinha, tá ligado? De alguma coisa, mas não é não. Tá de boas, então. Da hora, hein, man? KKK, e aí, man? Bora lá pro Nether Francisco, que tal? Nether Francisco. Tem hora que eu falo uns bagulho que eu não sei nem, tá ligado? De onde que eu tiro, velho? Não sei nem que porra que eu tô falando, tá ligado? Vamos para o Nether Dungeon, então. Então, galera, olha que modo legal que tem aqui no Building Gadget. É o modo escada. Da hora, né? Pou! Tu coloca e ele faz uma escadinha muito louca, velho. Esses fogos que sobem aqui são só animações que não afetam a gente, aliás. Só avisando. E com um range de 15, dá pra gente subir pra caralho. Usando o nosso Building Gadget. Burindo Gadget des. Burindo Gadget! Vamos fazer então o nosso Horizontal Column, como sempre. E pima na Maracutimba. Hoje é festa, lá no meu AP pode aparecer, vai rolar bunda lele então, né, mano? Estamos numa Nether Fortress. A Terrible Fortress, conseguimos o achievement. Então vou caçar por um spawner de Blaze Rod e vamos começar a dar uma farmada, né, mano? Vamos começar a mandar o farmaco aqui. Opa, eu vi uns tiros, olha só quem que encontrei ali. Um Blaze Urodoro. Uma coisa muito boa é que a gente tem Snowball, cara. Isso aqui é um ótimo jeito de matar blazes com snowball. Não sei se vocês sabem, mas isso causa mais dano, isso causa 3 de dano. Cara, snowball. E a gente tem bastante snowball com a ajuda da nossa fucking... Ai, caralho, encantamento, né? Magia, não sei falar. E tem Wither Skeleton nascendo pra caralho aqui, aparentemente, hein, legal. Isso é legal, isso é bacana. Então vamos mandar a snowballzeira. A gente pode mandar os Magic Missile pra variar também, né, porque... Não só de Snowball vive o homem. Ó, outra coisa boa do nosso imã, que ele, a gente pode matar porcaria de Blaze Powder, tipo, enquanto eles estão em cima da lava, tá ligado? Que não importa, tá ligado? Enquanto a gente estiver no range do laser, tá de boa, entendeu? Do imã. O nosso imã vai pegar, tá ligado? Então não interessa se o Blaze tá flutuando em cima de um lago de lava, tá ligado? Não vai cair a Blaze Rod lá na lava, a gente vai perder. Não, tá de boa, tá ligado? Muito, muito bueno, né, velho? Muito bueno. Muito gusto. Não sei se precisa de ter um nível de luz baixo pra eles nascerem. Mas vou começar a pegar bastante Blaze Rod aqui então, galera. É nozes. Olha que música massa, cara, que tá tocando. Então, galera, consegui aqui bastante Blaze Rod. Olha só, 7 Blaze Rod, 12 Blaze Powder. Bem da hora. Eu acho que nós podemos ir-se embora. Peguei bastante obsidian também naqueles pilares e 355 glowstone dust. Acho que nós temos tudo que nós queríamos do Nether, né, velho? Soul Sand tá meio pouca, né? A gente podia pegar um pouco mais. Temos bastante osso também desses blocos de bone, que inclusive é do Minecraft Vanilla. Não fazia a menor ideia que tinha isso no Vanilla. Achei que era algum... Eu presumi que era algum mod. Olha só, tem sangue do Biomes of Plane, que bizarro. Muito louco. Então vamos voltar pra casa, né, velho? Vamos voltar pra casa. Então, galera, estou craftando rapidamente aqui um compressor. Por quê? Porque eu percebi que eu cometi uma imensa burrice, cara. Que foi que eu não craftei, não peguei, na verdade, Blaze Powder, Blaze Rod suficiente. Peguei 7. Eu preciso de 8. Exatamente 8. Então a gente vai ter que colocar 5 nesse Compactor, que é uma máquina do Thermal Expansion. E não está recebendo energia por quê? Pode me dizer? Ele tá de boa aqui, ao meu ver. Tá bem de boa, meu amigo. Cara, acredita que eu tô sem cobblestone? Faz ideia. Eu acho que acabou. Acabou a energia. Então a gente vai muito rapidamente pegar um pouquinho de energia, né? Tá 3 stacks de coal. Vai ser a última vez que a gente vai usar coal, porque logo logo a gente vai fazer energia de petróleo. Eu falei que ia fazer esse episódio, né? Mas acabei esquecendo que nós necessitávamos de algumas coisinhas a mais. Então com 5 compactors a gente consegue bastante vagareza. Uma Blaze Rod. Olha só, agora nós temos 8 Blaze Rods. E vamos fazer o nosso Enderu Tankuru.
Aqui eu já fiz, né? Compactor eu já fiz, Building Gadget eu já fiz. Ender Tank, precisamos de duas Obsidians. Da hora, dá pra ver também que a gente tá ficando sem espaço, né? Estamos ficando sem espaço rapidamente nesses chests. Precisamos de Wool também, duas Wools. Da hora, hein? E assim, vamos craftar nossos Ender Tanks. Tá faltando o caldeirão do Hulk. Pronto. Agora, Ender Pearl também é o último que falta. Duas Ender Pearls. Ah, como é bom que a gente pode comprar Ender Pearl no shopping, né? Porque até agora acho que eu matei, sei lá, dois Endermans. E nós fizemos dois Ender Tanks, que vão transportar líquidos entre dimensões. Se tu colocar um aqui e outro ali, e você encher algum deles com lava, por exemplo, olha só, o outro enche também. E se eu pegar, o outro também tira. Basicamente é a mesma coisa, entendeu? Eles são a mesma coisa. Eles são conectados um com o outro. Muito bom. Então é isso. Eu queria terminar esse negócio de energia do petróleo hoje, né? Mas nesse vídeo, mas não vai dar porque já deu muito tempo, galera. Então é isso. Fica até o próximo episódio aí de Quarentena Craft. Espero que estejam gostando. E é isso aí. Falou, velho. Fui. Até lá.